Fala galera, beleza? Eu sou o William, mais conhecido como Macete, e hoje iremos falar dessa belezinha aqui chamada Nisus, um novo teclado mecânico da UX Game, feito para você que busca ser mais competitivo e ter um desempenho acima da média, e com um ótimo custo-benefício. O Nisus é um teclado full, ou seja, com todas as teclas, para você que busca uma opção com teclas numéricas e atalhos. Ele é feito com um switch Optimo Head, o que faz ele ser muito mais silencioso e ter a resposta muito mais rápida do que outros tipos de teclado. E com isso, o Nisus se torna o teclado ideal para jogos de FPS. Além disso, o visual do Nisus é incomparável, né? Feito com chassi de metal e teclas em RGB, ele te oferece 25 opções de efeitos de transições. E isso torna um dos teclados mais bonitos da UX Game. Eu tenho certeza que no seu setup ele vai ficar lindo. Então é isso galera, esse é o teclado Nisus que super combina com outros produtos da nossa linha, tipo o Ozzy, que você pode estar adquirindo com nossos principais revendedores. E é claro, se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe o vídeo e não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais para não perder mais nenhuma novidade. Valeu e até a próxima!